Salve rapaziada, beleza? Então galera, não sei como tá saindo o áudio aí pelo fato que eu tirei a câmera da caixa estanque. Então eu acho que tá pegando bastante vento, não sei. Primeira vez que eu tô testando o áudio assim. Vamos ver o que dá. E é o seguinte, galera, estamos indo pra correria aqui agora. E muita gente já percebeu, e quem não percebeu vai perceber agora. É que nós mudamos o nome do canal, cara. Antes o nome era José Vinícius. Muitos que desde o começo que acompanhavam o canal lembram disso. E agora o nome do canal é Vini053. Ah, cara, mas por que 053? É o seguinte, meu aniversário é dia 5 de março. E o motivo é, entendeu? 05 do dia 5 e 3 que é o mês de março. Não tem muito o que falar sobre isso. Mas por que eu mudei o nome do canal? Porque eu queria colocar um nome que fosse mais fácil das pessoas acharem na busca do YouTube. No caso, se eu colocar José Vinícius, tem vários. Tem vários José Vinícius. E agora, Vini053 é uma probabilidade de ter menos pessoas. Então, quando a pessoa me procurar, fica mais fácil dela me encontrar. Conseguiram compreender o raciocínio? Mas foi só por isso mesmo que eu mudei o nome do canal. Eu espero que vocês tenham gostado desse nome. Logo eu vou fazer uns adesivos, uma camiseta pro canal. Vai vir novidade aí. Esse vídeo foi só pra isso mesmo. Só pra pra explicar o porquê que eu troquei o nome do canal. E você que é novo, se inscreve aí, nos ajuda a crescer. É nóis, galera. Valeu, falou, fui! Sai fora, mano! Ê, louco!